Onde o Arthurzinho e seu adversário no X1 vão ficar algemados por 24 horas. Eu vou acabar com você no dia do X1. Eu só quero ver. É, eu acho melhor entrar em ação. Vocês estão presos por 24 horas. Ah, não, Matheus, de novo não. Seguinte, vocês já sabem, né? Vocês estão presos agora por 24 horas. Agora, ou vocês viram amigos ou adversários pra sempre. Só que lembrando, Theo, só uma coisinha, levanta aqui, me dá a mão. Dá a mão. Na verdade, você levanta ele. Vai. Porque se ele ficar no chão, você fica também. Ó, seguinte. Vocês são adversários no X1. Vocês não são adversários na vida, tá? Vocês podem ser amigos. Vocês só vão disputar uma partida de futebol. Entendeu? É igual o Neymar. Vocês acham que Neymar é inimigo da Argentina? Não. Então pronto. É, peraí. Mas por que a gente vai jogar? Uai, vão ter que dar um jeito. Vão ter que jogar em equipe. Até o dia do X1, vocês vão ficar algemados. Quê? Mentira, é 24 horas. Tá bom? É isso aí, vamos lá. Ó, meninos, seguinte, o que vocês querem fazer agora? Quer beber água? Não, quero beber água. Você não tá com sede, não? Eu acho que você jogou bola demais e você precisa beber água também. O que você acha? Eu quero beber água. Vamos lá. Ó, primeiramente, galera, vocês precisam entrar em um acordo toda vez que for fazer alguma coisa, tá? Uhum. Fechou? Fechou. E aí, Gabriel? O que você tá achando deles estarem algemados? Eu tô achando engraçado, ó. Você acha que eles vão se dar... Ó, não molha meu irmão, me dá aqui. Ó, não molha meu irmão, hein? Oh. Vai lá. Mas ele molhou ele também. É, molha você também, né? Já que ele molhou o Arthurzinho. Pronto. Não vem não, olha. Olha, vocês estão presos, vocês não podem correr. Alcatéia, vocês estão achando que é brincadeira, mas os dois realmente não estão se dando bem, ó. É o tempo inteiro assim, ó, brigando. Um quer ir pro lado... O outro quer ir pro outro, o Theo não aguenta mais ficar algemado com o Arthurzinho. Vamos ver até onde isso vai dar. Então já aproveita, já deixa o like aí, deixa aí nos comentários quem vocês querem que eu algeme no próximo vídeo. E compartilha esse vídeo com todo mundo. É nóis. Meninos, vamos, anda, sobe. Que é isso? Ruim demais, hein? Eu quero subir, mas não quer deixar. Uai, vocês têm que andar em frequência, entendeu? Você jogou a bola na minha cabeça, Gabriel. Vai lá. Olha que bonitinho. Subiram a escada inteira. Ó, vem cá. Ó, toda vez que vocês fizerem alguma coisa juntos, eu vou dar um presente pra vocês. Qual? Vocês vão saber lá na mansão Triate agora. R$1.000. Deixou R$1.000? Não, isso tá demais. Você paga então. Não. Ó, vamos fazer o seguinte: vocês vão ganhar um presente agora. Vamos lá. Até. Chegamos aqui agora na mansão e eles vão ganhar um presente por terem se comportado. Qual presente? Tá? Vocês vão ganhar um Kit Kat, você e você outro, tá? Gostaram? Gostaram. Que cara é essa, Theo? Que cara de raiva é essa? Você não tá gostando? Eu gostei, esconde, mas... Esconde, que esse Kit Kat é do Max. Oi, Max. Eu escutei meu nome aí. Não é nada, não. Que é isso? Eles estão algemados. É? É. Ah, se eu descobrir o que é... Mas eu não fiz nada. Esconde o Kit Kat, gente. Esse é meu chocolate? Eu acho que não, acabei de comprar. Eu tinha deixado ele ali perto da placa. Não tá lá, me tá dá lá. Meu chocolate. Não, esse é meu. Esse é meu. Acorda, Matheus. É, depois eu te dou um, tá? É. E, gente, eu não sabia o que dá eles, né? Eu inventei de última hora esse negócio dos presentes. Então, vamos pro vídeo. Nada, mas tem chocolate. Tem nada, é puro. Tem um pedacinho que eu então come. Gente, eu acho que eles estão se dando bem, só que agora as coisas vão piorar. Gente, o que vocês estão indo fazer? Eu vim no banheiro. Vocês dois no banheiro? Vai, nós vamos fazer um trem que vai ficar de costas. Ah. E aí eu vou soltar o pintinho, o barrão. Não, barrão não. Nossa, você vai soltar um barrão, Arthur? Não. Tá, então vai. Isso. Mas como? Ah. É distante. Acenda a luz, né? É distante. Ah, tô nem aí. Se viram vocês dois. Isso. Não. Ó, se feder já era, tá? Não, vem aqui, vem aqui. Ah, não. Não. Ah, se vira, então vem cá, eu tive uma ideia. Vem cá vocês dois. Ó, como não tem como eles irem no banheiro,
Vai fazer a moda antiga. Chega ali no cantinho, ó, do coisa e faz xixi ali, vai lá. E você vira de costa, Theo. Isso, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Isso, fica de costa, hein? Isso aí, fica aí. Não, eu vou fazer. Vai sim, vai sim. Melhor não. Vai. Isso aí. De verdade? De verdade. Pronto. Theo fica de costa. E é isso aí, ninguém viu nada. Eu vou fazer de verdade. Isso aí, fechou. E aí, Arthurzinho, já acabou? Nossa senhora! Aí, finalmente, né? Uhum. Ó, vou levar vocês em um lugar agora, tá? Lugar. Fechou? Vai ser um teste de sobrevivência agora. Tá bom. Tá? Vocês vão ter que sobreviver juntos. Eu vou deixar uma câmera pra vocês. Vocês vão ter que se virar, ok? Uhum. É isso, vamos lá. Ó, seguinte, os dois vão ter que andar aqui no porta-malas. Mas antes, amarra o cadastro dele que tá solto. Isso aí. Mais direito. Vamos ver como se amarra um cadastro. Dicas do Arthurzinho. Ih, tá demorando, hein? Caraca. Ó, gente, essa algema aqui é de ferro, ó. Não solta de jeito nenhum. Entra aí os dois. Isso aí. Eita. Vamos, vamos. Aí. Bye. Alcatel, é o seguinte, estamos chegando aqui no lugar já. Eu vou soltar ele, eu vim aqui com o Almeida, né, Almeida? Tamo aí. Então, a gente vai deixar eles aqui, é nesse lugar, aqui embaixo. É, que fica, tipo assim, mais ou menos 1 quilômetro do condomínio. E vamos ver se eles vão conseguir sobreviver juntos. Vamos lá. Vamos lá, gente. Ai, que arzinho gostoso. Vamos lá. Ó, seguinte, a gente vai deixar uma câmera aqui com vocês, tá? Não vai ficar aqui? E vocês vão ficar aqui. Caso vocês consigam sobreviver até, sei lá, daqui a 2 horas eu volto pra buscar vocês. Duas horas eu volto pra vocês. É super seguro aqui, tá? Tá dentro do condomínio, mas só que vocês vão tentar chegar em casa, ok? Fechou? É isso aí, vamos lá. Alcatel, é o seguinte, eles já estão ali, ó. Não sei o que eles estão indo fazer ali. A gente deveria entrar naquela fazenda lá, vamos? Deus, que misericórdia, você tá doido? Ah, não tem nada não. Não existe fantasma não, tá? Acredita em Deus, tá? Porque Deus vai proteger nós, tá? Mas a gente tá indo embora, literalmente. Ué, pra onde será que eles estão indo? Ó. Tchau! Uai, gente, como será que eles vão? Entra aí, Almeida! Vamos lá. Uai. Eu acho que eles vão pegar um atalho pra casa. Será que eles vão pegar um atalho pra casa? Não sei. Eu acho que eles vão perder. Só acho. Vai não, gente. Aqui a gente tá pertinho do condomínio. E é isso. Vamos lá. Bom, já cheguei aqui em casa. Agora eu vou esperar dar mais ou menos 1 horinha. E eu vou ver se eles realmente vão conseguir chegar aqui. Porque o lugar que eu deixei eles, gente, é perto aqui do condomínio, sabe? E é super seguro. Não se preocupem. É isso aí. Vou esperar eles aqui dormindo. Vem. Sai na tela, cara, vamos lá. Deve ser eles. Ok. Conseguiram! Como vocês conseguiram? Trabalharam em equipe? Uhum. Mas como que vocês chegaram aqui? Porque aquela é um. Estrada mostrou tudo. Eu sou inteligente, né? Ah, e o tamanho inteligente? A gente não? Seguiu os passos. Quando você tava virando, você virou muito forte. Aí a gente seguiu. E o Theo não é inteligente, não? É, também tem. Ah, então vocês estão de boa agora. Uhum. Estão preparados pro X1? Quem que vai vencer o X1? Eu vou vencer. Ah, entendi. Não vai. Ninguém vai virar, porque a gente tá amarrado. Não, mas eu vou desalgemar vocês. Mas só se as pessoas que estão assistindo deixarem um like. Então. Deixa o like. Só se deixar o like. Se tiver pelo menos um like nesse vídeo, um like não. Se tiver. Quantos likes? Ah. 200 milhões, 200 mil, tá bom. Não, 200 mil não, aí é muito demais, vocês vão ficar presos pra sempre, porque ninguém vai deixar o like. Se esse vídeo tiver pelo menos 10 mil likes, vai, aí eu solto vocês. Fechado? Bate aqui então. Vocês vão ficar algemados até a gente ver os likes chegando aqui no vídeo, fechou? Fechou. Então é isso. É isso, Alcatel, um beijão pra vocês e se preparem pro próximo vídeo.